Olá, galera! Nós somos a banda TED e a gente está aqui para convidar vocês para assistirem o nosso vídeo. Antes, quero apresentar a banda. Na guitarra, Eric Cine. Contrabaixo, Marcos Martins. No teclado, Fernando Santos. E na bateria, Rafael Garcia. Eu sou a cantora Yali Alcântara. Curtam aí, então, Mercy!